Sim TV, feita para você curtir. Jovem é assassinado com 3 tiros na comunidade do Mosquito, situada na zona norte de Natal. Acompanhe comigo. Durante o início da tarde de ontem, a polícia militar foi acionada para fazer o isolamento de um corpo encontrado na avenida Felizardo Moura, no bairro de Igapó, próximo à comunidade do Mosquito. Na ocasião, segundo informações da polícia, o jovem havia saído da comunidade com uma certa quantidade de crack. Identificado pelo apelido de Macau e foragido do Seduc de Mossoró, o Macau foi executado com 3 tiros. Ele respondia por tráfico de drogas, como também por vários assaltos na região oeste potiguar. Chegou para nós aqui que ele foi baleado na favela do Mosquito e correu, né? Chegou no outro lado da rua, na subida ele caiu já sem vida. 3 tiros. 3 tiros. Olha, mais um jovem, infelizmente, perdeu sua vida por um envolvimento com o tráfico de drogas. Ali é pesada aquela comunidade. Comunidade do Mosquito já pertence à mancha criminal, à mancha vermelha, à mancha, para falar uma linguagem mais popular para você, telespectador, o número de homicídios por envolvimento com o tráfico de drogas, onde ocorre o maior índice de ocorrências envolvendo tráfico de drogas e homicídios. É justamente ali.